потом заберем других наверху. Это еще что? Какое-то движение. Крейсер, это место просто помойка. Теперь тихо. Это просто крейсер. Кто передвинул стул? Бежала. Портков тебя убьет! Ты у меня! Это же твоя секция! Черт, найди ее и убей! Эй, ты там! Где ты? Опять на работе спишь! Найди девчонку! Ты меня слышишь? Черт! Вот черт! И você estiver aqui, só tem uma saída. Não vai ser mais. É melhor se render. Они прорвались! Сколько человек? Небольшой отряд! Быть не может! Estou chegando, irmãs. Para! Por aqui. Irmãs, você escapou. Sabia que ela escaparia. Os guardas saíram. O que está acontecendo? As forças do Barkov estão sob ataque. A gente tem que ir embora. Abre a porta, irmã. Obrigada. Para! Vem! As armas estão aqui. Valeu, Hadir. O Barkov matou a CD lá embaixo? Sim, a gente vai matar ele. Os guardas estão voltando. Rápido, vamos pegar eles. Como? Aponte e atire até eles caírem, como a gente disse. Muito bem, irmãs. O Barkov trancou os outros no depósito. Vamos pra lá antes e matem todo mundo. Os outros do armazém antes que seja tarde demais. Comigo, irmãs! Vamos lá, Karim!
No topo da torre! É um sniper! Ele tá protegendo o armazém! É onde os prisioneiros estão! Vamos pra lá! Fique carinho! Vai! Ele tá mirando em você, Farah! Vamos, Farah! O armazém! Vamos! Veículo russo! Mira nele! Cuidado com o sniper! Cuidado com o sniper!
gente! Derrubado. Boa!